Sexta edição da nossa Aldeia Sesc. Esse ano o tema Brasilidade, que a gente está vendo aqui, é um festival multiétnico de várias artes, diferentes encontros da cultura do nosso país. Que momento, hein? Muito feliz, né, em poder estar comemorando 16 anos do Aldeia Sesc em Capilé, uma parceria com a Prefeitura Municipal, através da Secretaria de Cultura, dentro desse espaço maravilhoso que é o Museu do Trem. Gostaria de fazer uma referência para a diretora do museu, Alice Benvenuti, que sempre nos acolhe. Uma programação cultural diversificada com esse tema de brasilidades, que a gente procurou atingir a todos os públicos, né? Uma diversidade em todas as linguagens da cultura. Então é só agradecer, porque a comunidade vem. Nesses anos todos sempre esteve presente e esse ano também foi muito especial. Até domingo, né? A gente ainda segue com atrações nesse sábado e nesse domingo muito intensas. Com certeza. Amanhã a gente tem atividades para o hip hop, 50 anos do hip hop. Depois um show com o Silvério Pereira, que vai interpretar Belchior. E no domingo a gente segue com as atividades para a família o dia inteiro. E a gente encerra com muita música e carnaval com a Império do Sol aqui de São Leopoldo. É bem uma cena de brasilidades mesmo, que buscaram as mais diferentes expressões artísticas e tem para todos os gostos. A gente também tem para todos os gostos sabores aqui, né? Também uma praça de alimentação para as pessoas virem, curtirem e passarem o dia, né? Também, as pessoas vêm, às vezes trazem a sua cadeira, tem chimarrão hoje, enfim. São parceiros nossos, né, que estão aqui e é um presente realmente para a comunidade, né? E é isso que o Sesc entrega. Né? Essa diversidade, a cultura, não só a cultura, mas todos os nossos serviços, esporte, lazer, assistência, saúde. Então, muito feliz, né, em poder estar em São Leopoldo, né, dirigindo essa unidade operacional do Sesc São Leopoldo e poder contribuir com a cultura daqui do município e com grandes parceiros. Eu acho que isso que é fundamental, né? A gente tem um patrocínio da Sicredi Pioneira. Nós temos uma parceria com a Associação dos Engenheiros e Arquitetos, com a República das Cervejas, onde a gente realizou o lançamento do Aldeia Sesc também, com muito chopp. E com o SEMAI, né? O SEMAI é um grande parceiro cultural nosso da cidade. Andréia, são muitos anos já à frente dessa unidade e vocês têm uma parceria muito grande com a cidade como um todo, não só com essa gestão municipal, mas com a cidade como um todo, buscando fazer a diferença no dia a dia das pessoas, né? Qual é a receita para essa integração com a comunidade? Então, eu acredito que primeiro é a paixão, o amor pelo aquilo que a gente faz, né? E o Sesc é uma entidade que por si só já diz o que é, né? E essas parcerias que a gente tem, vou fazer 17 anos junto ao Sesc, né? Como gestora do Sesc, elas são fundamentais, né? Hoje, para a gente estar aqui para realizar um evento, a gente precisa da Guarda Municipal, a gente precisa dos espaços públicos e muito breve a gente vai estar inaugurando um equipamento cultural do Sesc, mas as parcerias, sim, são fundamentais com as entidades de classe, com a autarquia do SEMAI. Então, eu acho que isso tudo é um presente para o município, né? A gente poder fazer essas parcerias e eu acho que cumprir a missão do Sesc
e também o nosso propósito, que o propósito é de cuidar, emocionar e fazer pessoas felizes. E a gente faz pessoas felizes com a cultura, com a arte, com a educação. Eu acho que isso que é muito importante. Mas São Leopoldo é uma das unidades mais ativas, de maior sucesso, tanto que ganha esse aparelho, que traz para a cidade esse teatro que nós vamos inaugurar em breve. É prova dessa relação íntima com a comunidade como um todo, né? Com certeza, mas a gente sabe que também o município estava precisando dessa unidade, né? É um presente, né? E dentro desse equipamento cultural a gente vai ter então um teatro para 300 lugares e todos os demais serviços, a gente vai ampliar os serviços, né? Além da academia, a gente vai ter pilates, vai ter salas multiuso, a nossa clínica odontológica, enfim, um grande espaço de cultura, de lazer, para a saúde, enfim, para a comunidade, né? E não é só para a comunidade de São Leopoldo, né? Da região, né? Hoje a gente está aqui nesse espaço junto à estação do trem, que é aqui pertinho, né? A gente está a uns 80 metros da nova unidade aqui. Então as pessoas da região também prestigiam as nossas atividades, assim como nós, leopoldenses, também vamos às cidades vizinhas para prestigiar a arte e a cultura da região. Hoje uma noite mais gaudéria, é isso? A gente está assistindo um belo espetáculo aqui do CTG, do TTG Tepé de Araju, e em seguidinha a gente vai assistir Tcheguri. Exatamente. Essa noite foi dedicada então para essa parte mais gaudéria, mas e com o encontro também que a gente teve aqui com o Demetrio Xavier, numa roda de conversa e memória que a parceira Alice Benvenuti coordenou. Então são memórias também afetivas que a gente vai construindo, né, através do Aldeia, né? Tem várias pessoas que estão desde a primeira edição do Aldeia e que participam todos os anos, eu acho que isso é importante também ressaltar. E muito especial a gente tem que fazer um agradecimento que é para os vizinhos, né? São para os vizinhos. Porque antes da gente começar, a gente faz um bilhetinho, a gente entrega para todos os vizinhos com o folder da programação, mas também pedindo para eles, né, a compreensão, que às vezes a gente coloca um som um pouquinho mais alto, mas todo mundo participa. Eu acho que isso que é o legal, né, de tudo isso, né? Ter uma aldeia com uma diversidade e com a cultura para todas as idades. Isso é tudo, né? O SESC proporciona também isso para o município. Na cultura, a gente acabou de sair de uma Feira do Livro histórica. Estamos aqui vivendo, ou seja, ainda tem mais 2 dias, mas em seguidinha já vem Natal, né? Então, a gente vai estar realizando... Vamos ter tempo para falar sobre isso ali na frente, mas é mais uma parceria de vocês com a comunidade. Exatamente, com a prefeitura e com o SEMAI, né, que a gente já faz há 3 anos o SEMAI Cultural. E vai ter, então, essa festa de Natal de São Leopoldo com o SESC, SEMAI e Prefeitura Municipal através da Secretaria Municipal de Cultura e da CDTEC, do Desenvolvimento Econômico e Tecnológico. Vai ser de 8 a 23 de dezembro. We'll be right back.